Ei, moçada, Jay da Jay Dennis Greenberg, quem vos fala, martelinho de ouro aqui nos Estados Unidos. Hoje está frio aqui, viu? Está nevando, mas está frio. Bem, a minha mensagem de hoje vai para você que pensava: não, eu não vou fazer um curso de martelinho de ouro, porque eu não tenho carro. Mesmo eu tenho carro, mas eu não tenho a carteira de habilitação nos Estados Unidos. A boa notícia é que você vai poder ter a partir de julho agora, né? Então, se você queria ser um martelinho de ouro nos Estados Unidos, ter uma profissão que te desse uma renda segura, garantida, estável, com ganhos bem superiores ao que você deve estar ganhando por aí, essa é a grande oportunidade, tá bom? Entre em contato conosco, Jay Stentry Pass, vai falar comigo, Jay, 978-320-7029, 978-320-7029, e você pode também ir no nosso canal no YouTube, Jay Stentry Pass, e dá uma olhadinha nos vídeos lá, se inscreva no canal, acione o sininho lá, que você vai sempre ter oportunidade de aprender alguma coisa nova lá nos vídeos, tá? Não perca a oportunidade de ter uma boa profissão, não. Nesse país aqui, você precisa ter uma profissão. Você não tem que ficar lá fora. Se você imaginar o frio que está lá fora, tem que ficar aí submetendo a andaimes altos, escadas altas, serviço com cargas horárias 16, 15, 14, 13, 12, 17 horas aí para completar sua renda ou ter dois trabalhos. Não, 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 não. Me procure, entre em contato comigo e se inscreva para o curso de martelinho de ouro na Disney Prepare. Boa sorte e nos vemos no próximo vídeo.